Galera, eu tô gravando mais vídeo aqui e hoje na minha nova câmera. Então, se você gostou da minha câmera, a imagem dela já acabou. Então eu vou ficar postando vídeo nela. E se você gostou, se inscreve no canal. Tô gravando esse vídeo aqui. E se você gostou, se inscreve no canal. Eu gravo vídeo pro YouTube porque eu gosto. Se você tá assistindo e não sabe qual é like, é o botão vermelho que tem aí embaixo. Então, deixa um like e valeu.